O Paulo Vitor caiu num daqueles golpes quase perfeitos. Ele comprou um carro num leilão online. Os criminosos seguiram o passo a passo como se fossem realmente da leiloeira. A diferença era um detalhe no endereço do site. Eu busquei pelo Google o site oficial da leiloeira. Já sou cliente deles há mais de 8 anos. Já arrematei veículos de forma presencial e tudo. Só que em algum momento eu cliquei em algum link que me enviou para o domínio dos estelionatários. Né? O site deles, o domínio oficial, tem por final .com.br e o dos estelionatários são dois sites. É o leilões.com, né? leilõesbrasil.com, e o outro é o leilõesbrasil.com/br. Ele só percebeu depois de ter transferido o valor de R$25 mil. Nós nos dirigimos até o pátio da leiloeira, na BR-153, aí em Goiânia. A gente chamou o responsável, né, pela empresa, na hora, o gerente de operações, e eu entreguei o termo de arremate para ele e falei: vim retirar o meu veículo. Ele olhou o termo de arremate e falou assim: você caiu num golpe. Segundo dados da Secretaria de Segurança Pública, de janeiro a junho deste ano, 35.686 pessoas foram vítimas de estelionatários aqui em Goiás. Por hora, 8 pessoas caem em golpes, números que impressionam. Entre os golpes mais cometidos estão do novo número, da falsa central telefônica e do falso intermediário. Golpes que são talvez um dos mais praticados é o do falso número, onde o criminoso ele consegue obter uma foto de perfil, principalmente de rede social ou do próprio WhatsApp de algum familiar da vítima, entra em contato com essa vítima, se passando por um familiar, um amigo, um filho, e diz que trocou de número por alguma hipótese. A falsa central telefônica ele é um golpe, já uma remodelagem de um golpe antigo, onde os criminosos eles se valem de algumas inconsistências da telefonia fixa ou de alguns mecanismos tecnológicos até dos próprios celulares e fazem contato com a vítima, com a pretensa vítima, no intuito de simular que são de uma central telefônica da própria instituição bancária. O golpe do intermediário ele também já é uma remodelagem, né? Onde o criminoso ele faz uma busca ativa por anúncios de venda de alguns produtos ou serviços. Ao analisar esses anúncios, ele passa então a clonar ou oferecer o mesmo produto, aquele mesmo serviço, aquele mesmo bem a diversas pessoas, só que com valor efetivamente mais baixo do que o de mercado. A polícia tem fechado o cerco contra esses estelionatários, mesmo uma grande parte aplicando golpes de outros estados. Nos últimos tempos, cada vez mais as polícias judiciárias elas têm avançado na metodologia de investigação desse tipo de crime. O que se observa é que muitas das vezes os criminosos eles não estão no estado onde a vítima reside. E isso antigamente tinha assim, uma certa dificuldade, trazia uma dificuldade para a polícia, mas com o passar do tempo as polícias foram se especializando e cada vez mais conseguem fazer essa repressão a esse tipo de criminalidade. A orientação da polícia para quem for vítima ou sofrer uma tentativa de golpe é denunciar. E existem alguns cuidados para não cair no conto de golpistas. Prestar bem atenção aos detalhes é um deles. É sempre importante que a vítima desconfie de valores muito abaixo de mercado ou essas falsas intermediações onde ela tem que fazer o pagamento para conta que não é o próprio vendedor que tá ofertando. São duas dicas de ouro para a prevenção desse crime. E por conta do trabalho ostensivo da polícia, o Paulo Vitor ainda tem esperança de recuperar o dinheiro que os golpistas levaram dele. Eu vou ser ressarcido na esfera civil, pois existem diversas jurisprudências que caracterizam a corresponsabilidade da instituição financeira. E em caso de fraude comprovada, a instituição financeira tem um fundo garantidor de até R$250 mil por lei segurado. Né? Então a gente vai entrar, já entrei com a ação de ressarcimento pelo prejuízo material e moral que eu sofri.